Agora a equipe vermelha. Olha lá. Andou duas casas. Exagerou. Poxa, no sal. Vida. Uma rodada sem jogar. A equipe vermelha exagerou no sal. O que aconteceu? Teve a carne seca lá. Teve a carne seca. Olha aqui quem exagerou no sal. O que, que aconteceu? O pobre coração está tão disparado. Então a equipe vermelha ficou para trás. Errou. Aí a gente vai ter uma rodada azul. Sem jogar. Pode ser um problemão, você deve fazer um check-up anual. Oi. Esperar os sintomas, pode até se dar mal. Você tem que saber que a gordura, o cigarro, a bebida e o sal devem ser evitados, quem diria. Hipertensão de hoje eu achei tudo de bom. Esse grupo que fez essa reunião foi maravilhoso e espero continuar tendo essas reuniões, que é muito importante para quem é hipertensão. Espero que todos que tiveram aí gostaram. A gente vai continuar, se Deus quiser e Deus quer.